Já está aí o Giovani. Já entrou acelerado. O Valdir arrumou, tocou no fundo pro Edson Ratinho, bateu pra dentro, chamou pro Valdir! Abertura para a chegada do Valdir aqui pela direita, levantamento na área, meteu a cabeça nela, gol! A cabeçada do Erley, depois de novo, mais um cruzamento do Valdir agora, com a portuguesa. Bate pro Romarinho. Aí ela chegou no Valdir. Esperando uma opção ali, Oliveira. Marcado Magno. Fez a abertura com o Valdir. Encosta o Marcos Júnior. Combate do Ronaldo. Marcos Júnior vai na jogada, já próxima área, frente aí o Almir, ele bate bem, bateu em cima do Tuller. Aí no rebote com o Valdir, pé direito, levantamento, briga pelo meio, choque do Nilson. Eberson. Valdir. Consegue ali se desvencilhar da marcação, momentaneamente o Nilson. Protegeu, tocou, Valdir mandou pra área, o toque de cabeça. Gol! Empata a partida do Nilton Santos e quero ouvir o grito do torcedor. Marquinhos, o Magno Ribeiro. Valdir, tem até espaço para fazer o levantamento na área. Preferiu a movimentação do Luiz Henrique. Mais atrás, olha a chance, o chute para fora. O Gustavo cai aqui na esquerda. Caio César tocou no contrapé do William Maranhão. O Bangu agradece, tenta chegar. Olha aí o Valdir, suspendeu lá dentro da área. O Tony perdeu o goleiro, sensacional! E agora o Bangu vai tentar a saída em velocidade com o Almir. Vai sobrar lá do outro lado. O passe atravessado, chega no Valdir. Ele domina, viu a passagem do Almir. Ele tenta o chute, a bola é desviada pelo jogo. Joga no peito ali do Marcos Júnior. Falta em cima do Nilson. Valdir botou na grande área. Rodney fez o cruzamento. A bola vai passando e o juiz está dando pênalti. Cobrança do Valdir. Aparece ali o Almir. Devolve no Valdir. Vai trabalhando pelo lado direito o Bangu. Magno pressionado pelo Jean Lucas. Valdir, a bola longa esticada para o Almir. Canta mais forte o torcedor do Flamengo. Valdir tem espaço, pé direito, fez o levantamento, fora na área.